de Abraão até o rei Davi, de Davi até o cativeiro babilônico, do cativeiro até o exílio judaico, do exílio até o
apostólico. Louvamos e agradecemos a Virgem Maria, como os outros anjos fizeram, por ter aceitado em juro e amor a missão de ser a mãe de Jesus, o Salvador. Thank you.